Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Meu nome é Lucimara e estou aqui no canal da minha amiga Dani Martins, o Pronta para Fazer, porque desafiei ela a fazer uma troca de receita. Decidi escolher uma receita dela, uma receita muito famosa, de um macarrão a alho e óleo, aonde que é a receita mais bombada do canal dela, que super amei e eu amo macarrão a alho e óleo. E estou aqui, gente, para convidar vocês também para conhecer lá o meu canal, aonde eu tenho vídeo de rotina, dicas de produtos de beleza, dicas de produtos de mercados, compra do mês, rotina e muitos passeios e viagem. Então, eu espero vocês lá e bora lá conferir essa receitinha? Olá, pessoal! Cheguei! E o vídeo de hoje é uma collab em parceria com o canal Lucimara Lu. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link do canal dela, tá bom, pessoal? Essa collab é troca de receitas, estarei fazendo aqui para vocês hoje uma receitinha que eu escolhi lá do canal dela e ela também estará fazendo uma receitinha que ela escolheu aqui do meu canal. Então, pessoal, assim que vocês terminarem de assistir aqui, corre lá para vocês conferirem, tá bom? Eu vou deixar também linkado aqui, pessoal, na descrição do vídeo, o link dessa receitinha que ela preparou lá no canal dela, tá? Vou deixar também o arroba do meu Instagram e quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, ativa o sininho das notificações, deixa o seu gostei, deixa o seu comentário para eu saber que você me visitou, tá bom? Então, Lu, eu quero te agradecer aqui de antemão, tá? Esse convite maravilhoso de estar fazendo essa collab com você. Um grande beijo e vamos que vamos. Bora lá fazer essa receitinha de hoje. Para a nossa torta de limão com bis, nós vamos precisar de limão. Pessoal, esse limão aqui já está higienizado, tá? Vamos precisar de bis branco, leite de coco, leite condensado, creme de leite, gelatina sem sabor incolor. Vamos precisar também, pessoal, de chantilly, tá? Chantilly não está aqui, pessoal, porque ele está na geladeira. Mas depois eu mostro para vocês qual chantilly que eu estou usando. Lu, eu estou fazendo a metade da receita, tá bom? Pessoal, eu vou deixar na descrição do vídeo a quantidade exata dos ingredientes que eu estou usando. Vou deixar também o link dessa receita que está lá no canal da Lu. Aí assim que vocês terminarem de assistir aqui, corre lá para vocês conferir como é que ela preparou essa sobremesa, tá bom? Então, aqui no liquidificador eu coloquei o leite condensado, o creme de leite, o leite de coco e o suco do limão, tá? Enquanto bate, pessoal, eu vou deixar batendo por aproximadamente uns 2 minutos. Enquanto isso, eu vou dissolver a gelatina de acordo com o modo de preparo da embalagem, tá bom? Pessoal, bateu 2 minutinhos, tá? Eu já dissolvi a gelatina, vou estar acrescentando aqui e vou bater por mais meio minutinho só para misturar a gelatina aqui no nosso creme, tá? Pessoal, o nosso creme de limão já está pronto, tá? Tá reservado ali. Enquanto isso, pessoal, eu vou ir pegando o bis e vou ir colocando aqui no fundo da nossa travessa. Vou colocar também, pessoal, na lateral, tá? E aí eu vou ir colocando assim, na hora que eu terminar de colocar, eu volto com vocês pra gente tá dando continuidade à nossa receita de hoje. Então, pessoal, voltando aqui, eu coloquei o bis na nossa travessa aqui, tá? Forrei o fundo e as laterais, como vocês podem ver. Agora eu vou pegar o nosso creme de limão, tá? E vou tá cobrindo aqui, ó, o bis. E eu vou levar pra geladeira, pessoal. Assim que ele ganhar consistência, eu volto com vocês pra gente dar a finalização no nosso vídeo de hoje. Voltando aqui, pessoal, eu acabei de tirar a nossa sobremesa da geladeira, tá? Ficou por algumas horas na geladeira para ganhar consistência. Agora eu vou estar colocando aqui, pessoal, a cobertura. Eu vou estar usando esse chantilly aqui que já vem pronto, tá? Ele é em spray. Aí é só colocar aqui por cima e espalhar. E logo em seguida eu vou estar colocando um pouquinho de raspas de limão, tá? Para dar uma finalização mais bonitinha.
sobremesa finalizada com sucesso, pessoal. Lu, eu espero de coração que você tenha gostado da forma como eu preparei a sua receitinha, tá bom? Lembrando, pessoal, que eu vou deixar na descrição do vídeo o link do canal da Lu, tá bom? Vou deixar também, pessoal, o link dessa receitinha que ela prepara lá no canal dela. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês façam. E eu espero também vocês no próximo vídeo. Até mais, pessoal! Tchau!